Os classificados da Gazeta de Limeira são assim, rápidos e eficientes. Ligue 3404-3700. Mais comodidades pela internet. O Limeirão estava bonito na terça-feira para receber Corinthians e Fluminense pelas semifinais da Copa São Paulo de Futebol Juniores. Foram mais de 10 mil torcedores para o duelo entre os maiores ganhadores do torneio. Nem bem a bola começou a rolar e aos 23 segundos, Zé Paulo acerta a trave do goleiro Matheus. A resposta do Fluminense vem nesse chute de longe de Luiz Fernando. Na descida de Zé Paulo, Leandro tem a chance, mas não consegue completar para o gol. O jogo era lá e cá e Gustavo Scarpa tenta o canto de Henrique. Na falta cobrada por Léo, bola na rede pelo lado de fora. Mais Fluminense e novamente Luiz Fernando dando trabalho. Com quase 20 minutos de jogo e a torcida não parava de chegar no Major Levi. Na falta cobrada por Gustavo Scarpa, bola venenosa e defesa de Henrique. Na vacilada de Marlon Freitas, quase Léo abre o placar para o Corinthians. Na arquibancada, a camisa 12 se manifesta. No passe de Zé Paulo, Lucão enche o pé, porém por cima do gol. No lançamento de Gerson, Denilson chega primeiro que o zagueiro, mas manda por cima do gol. Viagem nas imagens do cinegrafista Fernando Carvalho. Vem o segundo tempo e com ele mais apoio da Fiel. Aos 12 minutos, Zé Paulo solta a pumba na cobrança de falta. Matheus espalma e Guilherme Arana confere. Corinthians 1 a 0. Foi o terceiro gol do lateral na Copa São Paulo. Explosão da Fiel na arquibancada. O Fluminense não se entrega. E na tabela entre Luiz Fernando e Ícaro, defesa espetacular de Henrique. Para a alegria da torcida, Brian entra no timão. E o colombiano já entrou dando trabalho para o time carioca. O timão amplia aos 20 minutos. Escanteio cobrado por Malcom e gol de cabeça do zagueiro Pedro Henrique. 2 a 0. A torcida alvinegra era um show à parte. O Fluminense reclamou deste possível pênalti de Lucão em Lucas. Veja de novo. O árbitro entendeu que foi simulação e mostrou o cartão amarelo para o atacante. O bom volante Ayrton desarma no meio campo e exige boa defesa de Matheus. Na falta cobrada por Marlon, Leandro passa da bola. O Fluminense desconta aos 32 minutos. Passe perfeito de Lucas para Euler, que é feliz na conclusão. 2 a 1. O tricolor carioca passa a mandar no jogo. O time do Rio de Janeiro pressiona nos minutos finais. O ponta Gabriel vira um tormento para a defesa alvinegra. Fim de jogo no Limeirão. Corinthians 2, Fluminense 1. O Santos conquistou o terceiro título da Copa São Paulo de Futebol Júnior de sua história. A equipe da Baixada Santista venceu o Corinthians na final. O atacante Diego Cardoso inaugurou o placar aos 22 minutos do primeiro tempo. Stefano Yuri ganhou a disputa dentro da área e chutou para o gol. Henrique defendeu parcialmente e Diego completou. Santos 1 a 0. Aos 30 minutos,
O meia corintiano Zé Paulo foi cercado no meio campo e perdeu a bola. Serginho foi lançado e de frente para o gol tirou do goleiro Henrique, fazendo o Santos 2 a 0. O Corinthians voltou do intervalo determinado a empatar e pressionou o Santos. Aos 30 minutos, Malcom aproveitou o desvio do colega Ian, que tinha acabado de entrar, e completou para o gol. 2 a 1. No fim da partida, o goleiro Henrique e o zagueiro Nailson foram expulsos de campo. Festa do Santos no Pacaembu com a vitória de 2 a 1. Conheço Terras de São Bento 2. É um novo conceito de cidade, planejada, segura e tranquila. Plantão de vendas, Anel Viário Rotatória Limeira Corderópolis. Realização, Grupo Engep, Vendas Imobiliária Foster.